sento com o Billy Connor dele, né? Fumar no agosto daquela nota, espera um pouco, não se deixar. Batista, puxasse, espera um voodoo da nota, e a Stalin, né? Pastor, tem que dar um último nota, mas. Catir de Snitz. Tô só que não zoado e dá pra ideia. Pastor, tem que escrever, mano. Né, estou vim morrer, escrever. Né, mano, né, mano. Que não é isto, tô aqui só, mano. Claro, tenho. E pode ter creme de vaca? Vaca? A vaca? Havia essa psíquota história. Psíquota é encantada. Santo Anaredo, óculos no pinto para o lado de mão capilar. Eu vi que você...